Museu da Baronesa, inaugurado em 1982. É uma instituição cultural da Secretaria de Cultura da Prefeitura de Pelotas. É um prédio tombado como patrimônio histórico desde 1985. Está no bairro do Areal, que é uma região conhecida pelos estabelecimentos de charqueadas do início do século XIX. O museu é conhecido pelo acervo de mais de 3 mil peças, retratando os hábitos da sociedade pelotense do final do século XIX. Entre essas peças estão vestimentas femininas, masculinas, camisolas, roupas íntimas, de cama, mesa e banho, e os móveis, o mobiliário. É uma coleção de móveis e acessórios pertencentes à família Antunes Maciel, os antigos moradores do Solar. Boa, é, cara.